Bem-vindos, amados. Nesta noite, enquanto vocês se preparam para descansar, eu os convido a um momento de poderosa oração que envolverá seu lar e sua família com um escudo de proteção divina. Existem forças invisíveis que operam nas sombras, espíritos que se demoram na escuridão, e planos do inimigo que se levantam nas horas da noite, esperando por um momento de fraqueza. Mas nós não estamos desamparados e não estamos vulneráveis, porque o sangue de Jesus fala mais alto que toda maldição, todo feitiço, toda obra maligna e todo sussurro demoníaco. Esta não é apenas mais uma oração. Esta é uma cobertura noturna, um escudo espiritual para o seu lar, seus filhos, seus entes queridos e para cada canto da sua morada. Eu declaro nesta noite que nenhum poder das trevas encontrará descanso sob o seu teto. Eu clamo sangue sobre a entrada do seu lar, sobre cada porta e cada janela, sobre cada cômodo e cada espaço onde você e seus amados habitam. Eu declaro que espíritos familiares, espíritos de monitoramento e forças inquietas que buscam perturbar a noite estão amarrados e expulsos. Nós suplicamos por uma cerca de fogo, uma barreira divina que nenhuma feitiçaria, nenhuma magia negra, nenhuma projeção astral, nenhuma força demoníaca pode cruzar. Declaramos que, mesmo enquanto dormimos, o Espírito do Senhor se levanta como um poderoso guerreiro sobre nós. Nós clamamos o sangue contra toda seta espiritual, todo ataque súbito, toda maldição proferida em lugares secretos. Declaramos que as obras de altares malignos são despedaçadas, que toda maldição geracional é quebrada, e que toda sombra persistente é exposta à luz da verdade de Deus. Declaramos que o medo não entrará nesta casa. Suplicamos que a paz repouse sobre estas paredes como um manto que não pode ser levantado. Declaramos que o terror da noite, os pesadelos e os espíritos atormentadores não terão autoridade aqui. Suplicamos para que as hostes angelicais montem guarda, para que anjos guerreiros cerquem esta morada, e para que a presença de Deus sature cada canto. Declaramos que nenhuma arma forjada contra esta família prosperará, nenhuma maldição criará raiz, nenhuma força maligna terá sucesso. Nós clamamos o sangue sobre as mentes, sobre os corações e sobre os sonhos de cada membro desta casa. Declaramos que o sono será doce, o descanso será pleno, e a noite passará em segurança. Como está escrito no Salmo 4:8, em paz me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Nós seguramos esta verdade como nosso escudo, e a suplicamos sobre o nosso lar, nossa família e nosso futuro. E como está escrito em Isaías 54:17, nenhuma arma forjada contra ti prosperará, e toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu a condenarás. Nós declaramos isto como nossa herança, e o suplicamos como nossa proteção. Nesta noite, suplicamos com autoridade. Declaramos com ousadia e confiamos com fé que a noite pertence ao Senhor, e que nenhuma força maligna pode resistir à sua cobertura. Eu declaro agora mesmo que nosso lar está selado sob a proteção divina. Eu clamo sangue sobre os alicerces desta casa, sobre o chão em que ela se ergue, sobre o ar que flui através dela e sobre a atmosfera que a rodeia. Eu declaro que o próprio ambiente está saturado com a presença do Senhor. E suplico que toda vibração maligna, toda frequência negativa, todo sussurro da escuridão seja silenciado e destruído. Suplicamos para que as paredes deste lar sejam como uma cidade fortificada, inquebrável, inabalável e intocável pelas forças da maldade. Eu declaro que todo o olho monitorador, seja espiritual ou físico, que tentar olhar para esta morada, seja cegado. Nós clamamos o sangue contra todo mensageiro do mal, todo portador de maldições, todo espírito demoníaco que tenta caminhar pela noite buscando a quem possa devorar. Eu declaro que toda armadilha oculta está quebrada, toda rede de destruição está rasgada, e todo plano de feitiçaria é revertido. Suplicamos que a cobertura de Deus torne nosso lar invisível ao inimigo, que espíritos familiares não possam nos rastrear, que altares ancestrais não possam chamar nossos nomes, e que maldições geracionais sejam arrancadas desde a sua fundação. Como está escrito em Jó 11:18, estarás seguro, porque haverá esperança, olharás ao redor e repousarás seguro. Eu suplico esta palavra sobre nossas vidas nesta noite, declarando que nossa segurança não está em fechaduras ou alarmes, mas no Deus vivo, cujo sangue proclama proteção. E como está escrito em Provérbios 3:24, quando te deitares, não temerás, sim, tu te deitarás, e o teu sono será suave.
Eu declaro isto sobre o meu sono, sobre o descanso da nossa família, e sobre cada hora desta noite, que nenhum terror perturbará, nenhuma força das trevas invadirá, e nenhum mal prevalecerá. Nós clamamos o sangue sobre as mentes de nossos filhos, declarando que nenhum pesadelo, nenhum terror noturno, nenhum espírito de medo se aproximará deles. Eu declaro que seus sonhos serão preenchidos com luz, com alegria, com paz, e que mesmo enquanto descansam, eles estão sendo fortalecidos e cobertos pela mão de Deus. Eu suplico que os anjos do Senhor acampem ao redor desta casa, como está escrito, que todo portão das trevas seja fechado, que toda porta aberta para o inimigo seja selada, e que nada além da presença do Todo-Poderoso permaneça. Eu declaro que o inimigo que tentar se levantar contra nós esta noite tropeçará e cairá. Suplicamos para que o fogo divino consuma as obras de feitiçaria, para que disperse a reunião de conselhos malignos e para que queime todo altar maligno que tenha nossos nomes. Nós declaramos esta noite com autoridade que estamos escondidos sob a sombra do Altíssimo, e suplicamos que nenhuma seta do ímpio, nenhuma maldição do profano, e nenhum poder do adversário prevaleça contra nós. Eu declaro sobre esta noite que o sopro de Deus enche este lar e toda a presença sombria é expulsa. Suplico que nenhum espírito imundo, nenhum espírito marinho, nenhum espírito de Piton e nenhum espírito de Jezabel encontre um lugar de repouso aqui. Nós declaramos que este é solo sagrado, consagrado e guardado pelo sangue. E suplicamos que o fogo do céu nos cerque como um círculo que não pode ser quebrado. Eu declaro que os portões desta morada são levantados para receber o Rei da Glória. E suplico que as portas do inferno sejam fechadas para sempre contra nós. Declaramos que nenhuma encantação, nenhum ritual, nenhum feitiço e nenhum sacrifício feito contra nós terá qualquer poder, pois estamos cobertos. Suplico que as flechas da destruição retornem ao remetente e que todo plano das trevas seja despedaçado. Eu declaro sobre nossos corpos que nenhum espírito de enfermidade será plantado em nós enquanto descansamos. Suplicamos contra aflições demoníacas, doenças súbitas e opressão espiritual. Declaramos que nossa saúde está selada, nossas mentes estão sãs e nossos corpos são renovados nas horas da noite. Como está escrito em Naum 1:9, a aflição não se levantará pela segunda vez. Eu declaro que ciclos repetitivos de ataque, pesadelos recorrentes, maldições repetidas e padrões geracionais são quebrados para sempre. Suplicamos que o ciclo termine esta noite e uma nova cobertura comece. E como está escrito em Zacarias 2:5, pois eu, diz o Senhor, serei para ela um muro de fogo em redor, e eu mesmo serei, no meio dela, a sua glória. Eu declaro que nosso lar está cercado de fogo que nenhuma feitiçaria pode cruzar. E suplico que a glória repouse dentro destas paredes tão fortemente que a escuridão trema só de se aproximar. Declaramos que toda missão maligna é cancelada, todo plano demoníaco é revertido e toda voz de acusação é silenciada. Suplicamos para que guerreiros angelicais se posicionem nos quatro cantos deste lar, guardando as horas da noite, dispersando o inimigo e impondo a vitória. Eu declaro que nossos sonhos serão proféticos e puros, cheios de sabedoria e revelação, não de tormento ou engano. Suplico por clareza de mente, força de espírito e um descanso que cura. Declaramos que nenhum viajante astral, nenhuma projeção demoníaca e nenhum espírito de feitiçaria cruzará nosso espaço. Suplicamos que a atmosfera seja carregada de paz e que essa paz seja intocável. Eu declaro sobre nós que, enquanto o mundo lá fora pode estar inquieto, dentro desta casa há uma calma divina. Suplicamos que todo medo seja apagado, toda preocupação seja levantada e toda ansiedade seja silenciada. Eu declaro que o sangue fala mais alto do que todo sussurro demoníaco levantado contra esta casa. Suplico que o som do céu afogue o som de maldições, cânticos e decretos malignos feitos em lugares ocultos. Declaramos que todo altar satânico que invoca nossos nomes é silenciado, e suplicamos que esses altares se desfaçam em pó. Eu declaro que este lar está coberto como Gósen nos dias do Egito, onde nenhuma praga podia entrar, nenhum destruidor podia passar, nenhum mal podia romper a fronteira de proteção. Suplicamos que a linha de separação seja traçada esta noite e o anjo da destruição não se aproximará. Eu declaro que o espírito de medo não nos atormentará. Pois não nos foi dado um espírito de medo, mas de poder, de amor e de uma mente sã. Suplicamos que nenhuma sombra intimide, nenhum som assuste e nenhum ataque nos abale.
Declaramos força sobre nossas emoções, estabilidade sobre nossas mentes e ousadia em nossos espíritos. Como está escrito no Salmo 121:7, o Senhor te guardará de todo o mal, Ele guardará a tua alma. Eu declaro que esta promessa está ativa esta noite, e suplicamos por seu olhar vigilante a cada segundo de nosso descanso. E como está escrito em Provérbios 18:10, Torre forte é o nome do Senhor, a ela correrá o justo, e estará em alto refúgio. Eu declaro que estamos dentro dessa torre e suplicamos por uma segurança que não pode ser quebrada, abalada ou removida. Declaramos que aqueles que conspiram contra nós tropeçarão em suas próprias armadilhas. Suplicamos que os poços cavados para nós se tornem sua própria queda e que as redes estendidas para nossos pés capturem suas próprias pernas. Declaramos a reversão divina sobre toda intenção maligna e suplicamos a vitória como nossa herança. Eu declaro sobre cada membro da família que sua alma está protegida, seu corpo está preservado e seu espírito está fortalecido. Clamamos o sangue contra a confusão na mente, contra a opressão no coração, contra o peso no espírito. Declaramos que a alegria se levantará, a paz se estabelecerá e o descanso será doce. Suplicamos para que a cobertura do céu se estenda além destas paredes, para nossa propriedade, nossos veículos, para tudo que está conectado a nós. Declaramos que ladrões, destruidores e agentes do mal não podem tocar no que está marcado e selado pelo sangue. Eu declaro que esta noite está guardada. E suplico que as horas passem sob a ordem divina, intocadas pelo caos, intocadas pela feitiçaria, intocadas pela escuridão. Declaramos que, mesmo agora, enquanto elevamos estas palavras, o Espírito de Deus está estabelecendo um escudo ao nosso redor. Eu declaro esta noite que a autoridade do céu repousa sobre nós. E suplico que a voz do Senhor disperse toda a voz levantada nas trevas. Declaramos que todo encantamento, toda oração maligna e todo decreto demoníaco proferido contra nós é anulado e revertido. Eu clamo o sangue contra o espírito de sabotagem, contra traições ocultas, contra maldições secretas proferidas em inveja e ódio. Eu declaro que nossa casa está marcada com favor e suplicamos que nenhuma mão maligna possa arrebatar nossas bênçãos. Declaramos que ladrões de destino, saqueadores noturnos e ladrões espirituais não podem entrar. Pois o sangue é nosso escudo e o fogo de Deus é nossa cobertura. Suplico que nossa herança, nossas finanças, nossa saúde e nosso futuro estejam seguros nas mãos divinas. Eu declaro que o espírito de confusão não nos tocará durante a noite. Suplicamos contra vozes atormentadoras, sonhos mentirosos e visões enganosas. Declaramos que toda falsa revelação e toda máscara demoníaca é exposta. Suplico que o Espírito da Verdade governe nosso sono, guiando nossos corações, mentes e sonhos. Como está escrito em Miqueias 5:12, o Senhor diz: exterminarei as feitiçarias da tua mão, e não terás mais adivinhadores. Nós declaramos esta palavra esta noite, suplicando que toda mão de feitiçaria seja cortada de nossas vidas e que todo adivinhador, todo vidente, todo manipulador das trevas seja silenciado. E como está escrito no Salmo 34:19, muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Declaramos que toda a aflição tramada em lugares secretos, toda flecha destinada à noite, toda maldição dirigida à nossa família está quebrada. E suplicamos o livramento de todas elas. Eu declaro que todo espírito errante, todo demônio inquieto, toda presença imunda é expulsa desta atmosfera. Suplicamos que eles não possam permanecer, não possam demorar, não possam retornar. Declaramos a purificação sobre o nosso espaço e suplicamos que a pureza, a santidade e a luz preencham cada canto. Eu declaro que nosso descanso não é comum, mas sobrenatural. Suplicamos por renovação em nossos corpos, por restauração em nossas almas, por fortalecimento em nossos espíritos. Declaramos que, enquanto descansamos, o Senhor trava batalhas por nós, desmantelando obras malignas, frustrando reuniões demoníacas e dispersando as forças das trevas. Clamamos o sangue sobre nossos pensamentos, sobre nossas emoções e sobre cada parte de nós. Declarando que esta noite é santificada, este lar é intocável e esta família está segura. Eu declaro que a cobertura sobre este lar não é fraca. É poderosa. É inabalável e é eterna. Suplicamos que todo ladrão espiritual,
todo espião demoníaco e todo inimigo de nossa paz seja preso esta noite. Declaramos que os espíritos familiares que tentam traçar nossos passos são confundidos e cegados. E suplicamos que todo o registro maligno de nossos nomes seja apagado pelo sangue. Eu declaro que toda a corrente das trevas que tenta envolver esta casa está quebrada. Suplicamos contra cordões invisíveis de feitiçaria, contra armadilhas do inimigo e contra os jugos da opressão. Declaramos que estas correntes são despedaçadas sem reparo. E suplicamos por uma liberdade que nenhuma força das trevas pode roubar. Eu declaro que nenhum terror súbito atingirá durante a noite. Suplicamos contra incêndios repentinos, acidentes súbitos, doenças repentinas e perturbações malignas súbitas. Declaramos que a noite está preservada, que as horas são santificadas e que nossa morada está protegida com a ordem divina. Como está escrito em Êxodo 12:23, quando o Senhor vir o sangue, não permitirá que o destruidor entre em vossas casas para vos ferir. Eu declaro esta mesma aliança esta noite, suplicando que o destruidor não tenha acesso, nem direito, nem passagem aqui. E como está escrito no Salmo 1:2, como os montes cercam Jerusalém, assim o Senhor cerca o seu povo, desde agora e para sempre. Eu declaro que estamos cercados esta noite, e suplicamos que muralhas divinas se ergam ao nosso redor como montanhas inabaláveis que a escuridão não pode escalar. Eu declaro que as flechas do medo não nos perfurarão. As flechas da doença não nos tocarão. As flechas da pobreza não pousarão sobre nós e as flechas da destruição não prevalecerão. Suplicamos que cada flecha atirada na noite retorne ao remetente e que nosso lar esteja escondido sob o escudo da fé. Declaramos que guerreiros angelicais estão posicionados sobre nossas camas, sobre os quartos de nossos filhos, sobre cada porta e janela, e sobre cada espaço nesta morada. Suplicamos que suas espadas de fogo permaneçam desembainhadas durante a noite, derrubando toda a força das trevas, dispersando toda a reunião e impondo a vitória. Eu declaro que não somos presas para o inimigo, mas vitoriosos no espírito. Suplicamos que nenhuma escuridão possa engolir nossa luz, nenhuma maldição possa bloquear nossa bênção e nenhuma força possa resistir à nossa aliança de proteção. Declaramos que esta noite está selada e suplicamos que nossa casa permaneça sob a mão poderosa de Deus, imóvel, inquebrável e inabalável. Eu declaro que as forças das trevas perdem seu domínio sobre esta casa esta noite. Suplicamos que toda mão maligna estendida contra nós seja ressequida e impotente. Declaramos que nenhum conselho demoníaco, nenhuma reunião de feiticeiros, nenhuma aliança de feitiçaria prosperará contra nós. Suplicamos que sua unidade seja dispersa e seus planos se transformem em confusão. Eu declaro que esta família está escondida no lugar secreto do Altíssimo. Suplicamos que todo caminho que o inimigo traçou para nós seja apagado. Declaramos que espíritos familiares que rastreiam linhagens, que buscam portas geracionais, não terão sucesso aqui. Suplicamos que toda maldição geracional seja quebrada e que toda sombra persistente seja consumida pela luz. Eu declaro que nenhum sonho plantado pela escuridão criará raiz em nossas mentes. Suplicamos contra espíritos íncubos e súcubos, contra espíritos atormentadores da noite, contra forças sedutoras que se infiltram no sono para profanar. Declaramos que nossos sonhos são santificados, nossas mentes são guardadas e nossos corpos são cobertos. Como está escrito em Deuteronômio 33:27, o Deus eterno é a tua habitação, e por baixo estão os braços eternos, ele lançará o inimigo de diante de ti e dirá, destrói-o. Nós declaramos esta palavra sobre o nosso lar, e suplicamos que os braços eternos estejam estendidos sobre nós esta noite. E como está escrito em 2 Tessalonicenses 3:3, mas fiel é o Senhor, que vos confirmará e guardará do maligno. Eu declaro que esta fidelidade está ativa agora mesmo, e suplicamos sua proteção sobre cada alma nesta casa. Eu declaro que toda maldição de pobreza, toda maldição de doença, toda maldição de fracasso enviada através da feitiçaria é quebrada esta noite. Suplicamos que o sangue anule todas elas. E declaramos que bênçãos fluem em vez de maldições, cura flui em vez de aflição, e paz flui em vez de tormento. Suplicamos que o poder do Altíssimo repila todo espírito marinho, todo pacto das águas, todo ritual oculto feito em rios, lagos ou mares. Declaramos que essas forças não podem prevalecer contra a aliança de sangue.
E suplicamos que sejam despojadas de poder. Eu declaro que esta morada é uma fortaleza de paz. E suplicamos que o fogo angelical queime em cada linha de fronteira. Declaramos que mesmo nas horas em que dormimos mais profundamente, nossa proteção não cochila. Suplicamos que o próprio Senhor seja o guardião desta casa, vigiando, protegendo e guardando sem pausa. Eu declaro que toda a aliança das trevas feita contra esta família é anulada e tornada impotente. Esta noite, suplicamos que os sacrifícios de sangue levantados contra nós percam seu efeito, que as orações malignas proferidas contra nós caiam no chão sem poder. Declaramos que os contratos escritos no reino espiritual para nos prejudicar são cancelados, rasgados e apagados para sempre. Eu declaro que todo espírito de morte está amarrado e expulso. Suplicamos que nenhuma tragédia súbita, nenhuma morte prematura, nenhum acidente ou calamidade nos toque ou aos nossos entes queridos. Declaramos vida longa, destino preservado e proteção divina sobre nossos anos. Suplicamos que nossa casa caminhe na vida e não na destruição. Eu declaro que o espírito de peso e depressão não pode permanecer aqui. Suplicamos contra pensamentos suicidas, contra emoções atormentadoras, contra espíritos que pesam a mente com desespero. Declaramos que a alegria e a luz irrompem na noite. E suplicamos que a paz governe nossos corações como um rio constante. Como está escrito em Isaías 26, 3, tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Declaramos paz perfeita sobre nossas mentes esta noite. E suplicamos esta promessa sobre nosso sono. E como está escrito no Salmo 32, 7, tu és o meu esconderijo, tu me preservas da angústia, tu me cinges de alegres cantos de livramento. Eu declaro que este lar está escondido nesse lugar de segurança. E suplicamos que o livramento nos cerque como uma melodia na noite. Eu declaro que as armas do inimigo são desmanteladas. Suplicamos que as flechas da confusão, as flechas da enfermidade, as flechas da opressão espiritual sejam quebradas antes de serem liberadas. Declaramos que, mesmo enquanto os inimigos tramam, seus planos são revertidos, suas armas despedaçadas e seu poder é despojado. Suplicamos que o Espírito de Deus se levante como um fogo consumidor, queimando todo vestígio de feitiçaria, purificando o ar e enchendo esta atmosfera de santidade. Declaramos que a luz brilha nas trevas e as trevas não podem prevalecê-la. Eu declaro que esta noite é segura, santificada e protegida. Suplicamos que cada membro da família seja coberto, cada cômodo seja preenchido com a presença, e cada canto seja guardado. Declaramos que esta casa está selada, protegida e intocável. Eu declaro que o sangue que cobre esta casa fala mais alto que os clamores do inimigo. Suplicamos que nenhum sussurro de feitiçaria, nenhum ritual oculto, nenhum decreto demoníaco prevaleça contra nós. Declaramos que todo feitiço proferido é revertido, todo encanto quebrado, toda palavra maligna tornada impotente. Suplicamos que a voz do sangue silencie toda a acusação levantada no reino espiritual. Eu declaro que nenhum inimigo oculto terá sucesso contra nós. Suplicamos contra a maldade doméstica, contra o ódio secreto, contra o ciúme que surge em silêncio. Declaramos que toda máscara de pretensão é arrancada. E suplicamos que a verdade e a luz exponham toda a obra oculta das trevas. Eu declaro que nossa linhagem familiar é purificada de toda maldição ancestral, de toda escravidão de linhagem sanguínea, de todo altar geracional que fala contra nós. Suplicamos que nossa linhagem seja purificada, que caminhemos em bênção e não em cativeiro, e que o domínio dos espíritos ancestrais seja quebrado para sempre. Como está escrito em Jó 5:12, ele frustra os desígnios dos astutos, para que as suas mãos não possam levar a efeito o seu plano. Eu declaro que todo plano maligno contra nós é frustrado, e suplicamos que as obras da maldade fracassem antes mesmo de começarem. E como está escrito no Salmo 91:10, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Declaramos que esta promessa está viva esta noite, e suplicamos que nenhum mal entre em nosso lar, nenhuma praga toque nossa casa, nenhuma doença se aproxime de nossa morada. Eu declaro que nossos sonhos são portais santificados de revelação, não portas para a escuridão. Suplicamos contra a manipulação de sonhos, contra visões noturnas plantadas pela feitiçaria,
contra espíritos que vêm para enganar através de imagens e mentiras. Declaramos que nossos sonhos trazem luz, orientação e clareza. Eu declaro que nossos filhos são intocáveis. Clamamos o sangue sobre suas camas, suas mentes, seu sono, seu futuro. Declaramos que nenhum demoníaco pode alcançá-los, nenhum pesadelo pode tocá-los, nenhuma maldição pode pousar sobre eles. Suplicamos que o fogo angelical os cerque durante a noite. Declaramos que cada entrada desta casa está selada, cada saída guardada, cada canto preenchido com a presença. Suplicamos que nenhum intruso, físico ou espiritual, possa cruzar o limiar. Declaramos que esta casa é um santuário e suplicamos que permaneça intocável durante a noite. Eu declaro que os vigias noturnos estão sob controle divino. Suplicamos que todo espírito maligno que se levanta nas horas da meia-noite para liberar tormento seja amarrado e expulso. Declaramos que as horas da noite são santificadas e que nenhum mal pode dominá-las. Suplicamos pela ordem do céu para governar cada momento desta noite. Eu declaro que as maldições proferidas contra nossa saúde são impotentes. Suplicamos contra espíritos de enfermidade, contra fraqueza súbita, contra aflições noturnas que atacam o corpo. Declaramos que o sangue cobre nossos sistemas imunológicos, nossos ossos, nossos órgãos e nossa própria respiração. Suplicamos que a noite traga renovação, não destruição. Eu declaro que nenhuma flecha de perda financeira encontrará seu alvo. Suplicamos contra a feitiçaria que visa os recursos, contra as mãos demoníacas que buscam espalhar a provisão, contra as maldições de falta e dívida. Declaramos abundância e preservação. E suplicamos que o trabalho de nossas mãos seja protegido pela cobertura divina. Como está escrito no Salmo 46, 1, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Eu declaro que este refúgio é nossa porção esta noite, e suplicamos que sua força nos cerque em cada batalha oculta. E como está escrito em Isaías 41, 10, não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou o teu Deus, eu te fortaleço, e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Declaramos esta promessa sobre nossas vidas esta noite. E suplicamos que sua destra justa sustente nossa família. Eu declaro que todas as alianças marinhas, espíritos das águas e rituais ocultos realizados sob oceanos, rios ou mares contra nossos nomes são anulados. Suplicamos que essas forças sejam despojadas de sua autoridade, suas correntes quebradas, seus poderes dispersos. Declaramos que nenhum altar marinho prosperará contra nós. E clamamos o sangue como nosso escudo. Eu declaro que a fronteira de nosso lar é uma linha de fogo. Suplicamos que este fogo não possa ser cruzado, que ele cegue os espíritos intrusos, que ele consuma todo mensageiro demoníaco. Declaramos que anjos guerreiros marcham ao redor de nossa propriedade, impondo a ordem divina e dispersando todo intruso. Suplicamos que, mesmo enquanto dormimos, o exército do céu luta em nosso favor. Declaramos vitória sobre a noite, e suplicamos por um escudo que nenhum inimigo pode penetrar, nenhuma maldição pode tocar e nenhuma escuridão pode ofuscar. Eu declaro que o espírito de destruição não cruzará o limiar desta casa esta noite. Suplicamos que nenhum fogo, nenhuma tempestade, nenhuma calamidade súbita e nenhum desastre nos toque ou à nossa morada. Declaramos que nosso telhado está protegido, nossas paredes estão guardadas e nossa fundação está segura na proteção divina. Eu declaro que o sangue fala contra todo espírito de monitoramento. Suplicamos contra olhos que tentam nos observar no espírito, ouvidos que tentam escutar nossas orações, bocas que tentam amaldiçoar nossos nomes. Declaramos que seu poder é cortado, e suplicamos que tropecem em suas próprias armadilhas. Eu declaro que toda a rede demoníaca designada à nossa família é dispersa. Suplicamos que toda reunião de feiticeiros, todo conselho de feitiçaria, toda a aliança do mal desmorone pela autoridade divina. Declaramos que nenhuma cadeia de comunicação funcionará contra nós e suplicamos que todo mensageiro do mal seja silenciado. Como está escrito no Salmo 140, 4, guarda-me, Senhor, das mãos do ímpio, protege-me do homem violento, os quais pensam em transtornar os meus passos. Declaramos esta escritura sobre nossa casa. E suplicamos que o ímpio não possa nos tocar ou nos derrubar.
E como está escrito em Provérbios 12:21, nenhum dano sobrevirá ao justo, mas os ímpios ficam cheios de problemas. Eu declaro que o dano está longe de nós e suplicamos que todo problema destinado ao nosso lar seja devolvido ao seu remetente. Eu declaro que nossos sonhos esta noite serão preenchidos com mensagens do céu. Suplicamos que visões divinas, sabedoria, direção e conforto fluam em nosso descanso. Declaramos que nenhum sonho falsificado terá sucesso. E suplicamos contra todo espírito que tenta manipular nosso sono. Eu declaro que todo altar que fala nossos nomes é silenciado pelo fogo. Suplicamos que as cinzas dos altares malignos se espalhem ao vento, que as mãos das bruxas se cansem, que as vozes dos feiticeiros se calem. Declaramos que sua força é quebrada, e suplicamos que seu poder retorne sobre suas próprias cabeças. Clamamos o sangue sobre cada criança, cada cônjuge, cada parente conectado a nós. Declaramos que a distância não é barreira e suplicamos que a cobertura se estenda por quilômetros, protegendo todos os ligados a esta família. Eu declaro que esta noite é uma noite de vitória. Suplicamos por triunfo em batalhas invisíveis, por segurança a cada hora, por paz em cada cômodo e por força em cada coração. Eu declaro que o domínio do inimigo é quebrado esta noite. Suplicamos que nenhuma corrente forjada em alianças secretas nos prenda. Declaramos que os poderes da feitiçaria que tentam revisitar à meia-noite são desarmados. E suplicamos que suas armas sejam despedaçadas e espalhadas pelo fogo divino. Eu declaro que todo caminho que o inimigo abriu em direção à nossa família está selado. Suplicamos contra portais de opressão, contra portas de aflição, contra pontos de entrada criados através de maldições e rituais. Declaramos que essas portas estão fechadas para sempre e suplicamos para que os portões celestiais se abram em seu lugar. Eu declaro que a cobertura sobre nossas vidas não é temporária. É eterna. Suplicamos que, a partir desta noite, nenhum mal terá acesso, nenhum poder invadirá e nenhum espírito perturbará. Declaramos que este lar é uma morada de luz e suplicamos que a escuridão fuja em sua fronteira. Como está escrito em Jeremias 1:19, eles pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo, diz o Senhor, para te livrar. Declaramos que esta palavra está viva sobre nós esta noite, e suplicamos que todo inimigo que luta contra nós seja derrotado. E como está escrito no Salmo 27:1, o Senhor é a minha luz e a minha salvação, a quem temerei? O Senhor é a força da minha vida, de quem me recearei? Declaramos que o medo não tem lugar aqui. E suplicamos que a coragem se levante em nossos espíritos esta noite. Eu declaro que espíritos marinhos, projeções astrais e viajantes demoníacos não podem passar por nossa atmosfera. Suplicamos que sejam cortados, bloqueados e repelidos. Declaramos que o fogo de Deus enche os céus sobre esta casa. E suplicamos que nenhum viajante sombrio possa penetrar. Eu declaro que nossa família é elevada acima de maldições, acima de ataques demoníacos, acima de complôs de feitiçaria. Suplicamos por uma cerca de fogo ao redor de nosso destino, ao redor de nosso chamado e ao redor de nossas bênçãos. Declaramos que estamos seguros em lugares celestiais e suplicamos que nenhum mal possa nos derrubar. Declaramos que esta noite se encerra com vitória e suplicamos que o descanso seja doce, a paz seja forte, a proteção seja inabalável e a libertação seja permanente. Eu declaro que as sombras da escuridão não podem se estabelecer nesta casa. Suplicamos que toda névoa demoníaca, toda nuvem espiritual e toda a atmosfera de peso seja levantada e expulsa. Declaramos que a luz inunda estes cômodos, e suplicamos que a alegria e a paz saturem o próprio ar que respiramos. Eu declaro que as flechas espirituais disparadas na noite não encontrarão seu alvo. Suplicamos contra flechas de confusão, flechas de fracasso, flechas de calamidade súbita. Declaramos que toda flecha é quebrada no ar. E suplicamos que os atiradores dessas flechas fiquem impotentes. Eu declaro que nenhuma voz satânica ecoará em nossos sonhos. Suplicamos contra vozes de manipulação, vozes de medo, vozes de mentiras. Declaramos que a única voz que ouviremos é a voz da verdade, a voz que traz conforto, sabedoria e clareza. Suplicamos que nossos ouvidos espirituais permaneçam guardados durante a noite. Como está escrito no Salmo 1:2:1, 6,
o sol não te mostrará de dia, nem a lua de noite. Declaramos que as horas da noite não têm poder para nos ferir, e suplicamos que tanto o dia quanto a noite sejam santificados por sua cobertura. E como está escrito em Provérbios 1h33, mas o que me der ouvidos habitará em segurança, e estará tranquilo, sem temor do mal. Declaramos que nossa obediência nos posiciona em segurança e suplicamos que nenhum medo, nenhum mal, nenhum perigo se aproxime. Eu declaro que toda a aliança maligna escrita em sangue contra nós é anulada. Suplicamos que os contratos espirituais das trevas sejam apagados e destruídos. Declaramos que a caligrafia de maldições contra nós é eliminada. E suplicamos por uma nova aliança de bênção selada no sangue. Eu declaro que nenhum espírito inquieto perturbará nosso lar esta noite. Suplicamos contra demónios errantes, espíritos vagantes e poderes que procuram lugares para descansar. Declaramos que eles não encontram entrada aqui. E suplicamos que o Espírito de Deus preencha cada espaço tão completamente que a escuridão não tenha ponto de apoio. Declaramos que estamos separados. E suplicamos que a separação da escuridão seja permanente. Declaramos que esta noite é um testemunho de vitória. E suplicamos que o escudo de proteção se torne cada vez mais forte a cada hora que passa. Eu declaro que esta noite é separada como uma noite de proteção, uma noite de cobertura e uma noite de segurança para mim e para minha casa. Suplico que nenhuma força das trevas, nenhum inimigo oculto e nenhum plano secreto do adversário possa resistir ao escudo que é colocado sobre nós. Declaramos juntos que os planos dos ímpios são expostos, desmantelados e tornados impotentes. Suplicamos pela destruição de toda a estratégia que foi organizada contra nós em silêncio, toda reunião realizada nas trevas e toda maldição proferida com intenção oculta. Eu declaro que nosso lar está cercado por exércitos celestiais. Suplicamos para que os anjos do Senhor formem uma muralha inquebrável ao redor de nossa família. Uma muralha que nenhum espírito de feitiçaria pode escalar, nenhum poder de feitiçaria pode penetrar e nenhuma maldição pode cruzar. Declaramos que o fogo de Deus queima em cada linha de fronteira desta morada. Suplicamos que as chamas consumam todo intruso, que nenhum viajante demoníaco possa entrar e que nenhuma projeção das trevas possa se infiltrar pelas frestas. Eu declaro que nosso sono não é vulnerável, mas guardado. Suplicamos pelo escudo da força divina para nos cobrir nas horas em que não estamos cientes, quando nossos corpos estão descansando e quando nossas mentes estão quietas. Declaramos que os espíritos malignos que vagueiam à noite, espíritos de medo, espíritos de tormento, espíritos de luxúria e espíritos de manipulação não têm entrada aqui. Suplicamos que os portões de nossos sonhos sejam selados, os corredores de nossos pensamentos sejam protegidos e o reino de nosso subconsciente seja guardado pelo Espírito de Deus. Eu declaro que mesmo as coisas que não vemos estão cobertas. Suplicamos contra flechas ocultas, contra ataques invisíveis, contra armadilhas preparadas no invisível. Declaramos que a mão de Deus alcança lugares que não podemos ver. E suplicamos que cada batalha invisível seja vencida em nosso favor. Declaramos que as flechas espirituais disparadas na noite são quebradas antes de atingirem seu alvo. E suplicamos que aqueles que as forjam fiquem em confusão. Como está escrito em Isaías 54:15, se alguém te atacar, não será por minha iniciativa, todo aquele que te atacar se renderá a ti. Eu declaro que todo atacante, tanto visto quanto invisível, já está derrotado. E suplicamos que eles tropecem e caiam diante de nós. E como está escrito no Salmo 18:2, o Senhor é o meu rochedo, a minha fortaleza e o meu libertador, o meu Deus é a minha rocha, em quem me refugio. Declaramos que Ele é nossa fortaleza esta noite. E suplicamos que cada pedra desta fortaleza permaneça inabalável, não importa quão violentamente o inimigo tente atacar. Eu declaro que nenhuma arma forjada no reino espiritual, seja através de altares de feitiçaria, maldições ancestrais ou contratos demoníacos, prevalecerá contra nós. Suplicamos que essas armas sejam despedaçadas antes de serem levantadas. Declaramos que as encantações são impotentes, que os rituais são em vão e que as ofrendas das trevas são rejeitadas. Suplicamos que toda tentativa de invocar nossos nomes em reuniões malignas termine em fracasso, com a confusão espalhando o acampamento do inimigo. Eu declaro que nossa família não está apenas protegida,
mas elevada acima do alcance do adversário. Suplicamos que, enquanto outros são vulneráveis, nós permaneçamos escondidos sob a sombra do Altíssimo. Declaramos que esta proteção cobre nosso descanso, nossa saúde, nossas finanças, nossos relacionamentos e nosso destino. Suplicamos que nada de valor seja roubado, nada de precioso seja tocado e nada que nos foi dado pelo céu seja removido. Declaramos que a noite é nossa para a paz, para a renovação e para a segurança. Suplicamos que cada segundo desta noite passe sob a autoridade do céu e que nenhum poder maligno possa reivindicar nem mesmo um momento dela. Declaramos que, enquanto descansamos, batalhas invisíveis são travadas e vencidas em nosso favor. E suplicamos que a vitória seja estabelecida antes que amanhã chegue. Eu declaro com ousadia que nenhuma sombra de escuridão tem autoridade nesta casa. Suplico que todo espírito de medo, todo espírito de tormento, todo espírito de confusão seja expulso. Declaramos que esta é uma morada de luz, um lugar onde o fogo do Altíssimo queima continuamente, e suplicamos que nenhuma força demoníaca possa extingui-lo. Declaramos que nosso lar é como uma cidade edificada sobre um monte, brilhando intensamente, impossível de ser coberta pelas trevas. Eu declaro que toda maldição proferida em silêncio contra mim e contra nós é desarraigada. Suplicamos que nenhuma palavra de destruição, nenhuma encantação, nenhum cântico feito contra nossos nomes permaneça. Declaramos que tais palavras caem impotentes, nulas e vazias. Suplicamos por uma reversão de toda a intenção maligna. Que a destruição destinada a nós se torne confusão para aqueles que a enviaram. Declaramos que as armadilhas cavadas em segredo se tornem fossos para aqueles que as prepararam. E suplicamos que as redes estendidas contra nós capturem seus próprios pés. Eu declaro que, enquanto descansamos, o poder do Altíssimo fortalece nossos corpos e renova nossas mentes. Suplicamos por uma paz que excede todo entendimento para inundar nosso sono, lavando a preocupação, lavando o stress, lavando o medo. Declaramos que nossos sonhos são poços santificados de revelação e conforto. E suplicamos que nenhum pesadelo, nenhum terror e nenhuma presença sombria ouse se aproximar de nós. Eu declaro que os espíritos de feitiçaria e bruxaria não podem manipular esta noite. Suplicamos contra toda mão maligna levantada com poções, encantos, sacrifícios e rituais. Declaramos que suas mãos se enfraquecem, suas ferramentas são quebradas e seu fogo é extinto. Suplicamos que os altares malignos erguidos contra nossa família desmoronem em cinzas, e sua fumaça desapareça no ar sem poder. Como está escrito no Salmo 31, 20, tu os esconderás, no secreto da tua presença, das intrigas dos homens, em um pavilhão os ocultarás da contenda de línguas. Declaramos que estamos escondidos nesse pavilhão secreto esta noite. E suplicamos que toda trama seja desmantelada, toda língua silenciada e todo ataque disperso. E como está escrito em Naum 1:7, o Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia, e conhece os que confiam nele. Declaramos que ele nos conhece pelo nome, e suplicamos que sua fortaleza cerque esta família como um escudo impenetrável. Eu declaro que nenhuma projeção astral, nenhum viajante demoníaco e nenhum intruso espiritual pode entrar neste lar. Suplicamos que os céus acima desta morada estejam cheios de fogo, que o ar esteja carregado de santidade e que nenhum espírito das trevas possa navegar através dele. Declaramos que as tentativas de cruzar esta linha são recebidas com fogo, e suplicamos que o sol sob esta casa seja santificado para que nenhum mal possa se erguer debaixo. Eu declaro que o futuro da nossa família, nosso chamado e nossa herança são preservados. Suplicamos que nenhum ladrão espiritual possa roubar o que nos pertence, nenhum agente das trevas possa trocá-lo e nenhum manipulador de destinos possa adulterá-lo. Declaramos que a caligrafia de Deus sobre nossas vidas permanece intocada, e suplicamos que somente a sua vontade seja estabelecida nesta casa. Declaramos esta noite que, mesmo com o passar das horas, nenhum momento pertence ao inimigo. Suplicamos que a noite seja assegurada pelo céu, selada pelo sangue e guardada pelo fogo de Deus. Declaramos que descansaremos em segurança. E suplicamos que amanhã se levante como um testemunho de vitória, segurança e cobertura divina. Eu declaro que todo poder da noite que busca se levantar contra mim e contra nós é derrotado antes mesmo de tomar forma.
Suplicamos que bruxos e feiticeiros que se levantam nas horas da meia-noite para liberar encantamentos encontrem suas vozes silenciadas. Declaramos que todo altar oculto erguido contra nossos nomes desmorona em cinzas. E suplicamos que todo ritual realizado na escuridão seja tornado nulo. Declaramos que nenhuma consulta maligna, nenhuma reunião de espíritos e nenhuma conspiração demoníaca pode sobrepor a autoridade do céu. Eu declaro que nosso lar está marcado com o selo da propriedade divina. Suplicamos que ladrões espirituais não possam tocá-lo, assaltantes espirituais não possam entrar nele e invasores espirituais não possam cruzar sua fronteira. Declaramos que anjos guerreiros estão estacionados em cada canto, em cada janela e em cada porta. Suplicamos que eles permaneçam com espadas flamejantes, derrubando intrusos e dispersando toda a força das trevas designada contra nós. Eu declaro que nenhuma doença plantada na noite criará raiz em nossos corpos. Suplicamos contra flechas de enfermidade, contra doenças enviadas por maldições, contra dores súbitas destinadas a nos enfraquecer no sono. Declaramos que nossos sistemas imunológicos, nossos órgãos e cada célula de nossos corpos estão cobertos. Suplicamos que a saúde flua como um rio por nossas veias e que a cura brota em nosso descanso. Eu declaro que os espíritos de pobreza e os devoradores estão amarrados. Suplicamos que nossas finanças não estejam abertas a ataques espirituais, que o trabalho de nossas mãos não seja roubado durante a noite e que as bênçãos destinadas a nós não sejam desviadas. Declaramos que nosso pão está seguro, nossa provisão está protegida e nosso aumento está preservado. Suplicamos que nenhum desperdiçador, nenhum destruidor e nenhum devorador possa ter sucesso contra nós. Como está escrito no Salmo 91, 5, não temerás o terror de noite, nem a seta que voa de dia. Declaramos que o terror não tem lugar aqui, e suplicamos que o medo seja substituído por uma paz perfeita. E como está escrito em 2 Samuel 22:3, o Deus da minha rocha, nele confiarei, o meu escudo, e o chifre da minha salvação, o meu alto retiro, e o meu refúgio, o meu salvador, da violência me salvas. Declaramos que este escudo nos cobre esta noite. E suplicamos que nenhuma violência, física ou espiritual, possa se aproximar desta morada. Eu declaro que os espíritos da morte e da destruição não podem nos rastrear. Suplicamos contra acidentes súbitos, contra derramamento de sangue, contra morte prematura. Declaramos que a vida é preservada nesta família, que o destino é protegido e que os anos são multiplicados. Suplicamos que nosso futuro não seja encurtado, mas estendido sob a bênção divina. Eu declaro que todo canal de manipulação de sonhos está cortado. Suplicamos contra espíritos que entram nos sonhos para plantar medo, para seduzir, para enganar e para atormentar. Declaramos que os sonhos são puros, santificados e cheios de revelação. Suplicamos que os sonhos de nossos filhos, os sonhos de nosso cônjuge e nossos próprios sonhos sejam guardados pelo Espírito da Verdade. Eu declaro que esta noite é santificada. Suplicamos que a paz se espalhe como óleo por cada cômodo, que a luz se assente como uma cobertura sobre cada cama e que o fogo divino cerque esta propriedade. Declaramos que nossas horas noturnas são preenchidas com proteção, e suplicamos que cada hora testemunhe que estamos escondidos no abrigo do Altíssimo. Eu declaro que toda a tempestade demoníaca que se levanta no reino espiritual é acalmada esta noite. Suplicamos que as ondas da feitiçaria, os ventos da bruxaria e as tempestades de maldições sejam silenciados pelo poder da autoridade divina. Declaramos que o clima espiritual sobre esta casa muda para a paz. E suplicamos que a atmosfera deste lar seja saturada com a presença do Senhor. Eu declaro que todo espírito de medo está acorrentado e expulso. Suplicamos contra o medo que se arrasta nas sombras, contra o medo que sussurra mentiras no silêncio da noite, contra o medo que enfraquece o coração e a mente. Declaramos que a ousadia se levanta dentro de nós. E suplicamos que a paz crie raízes tão profundas que o medo não encontre terreno para se firmar. Eu declaro que a confusão é expulsa desta casa. Suplicamos contra espíritos que trazem divisão, discussões, mal-entendidos e contendas. Declaramos unidade sobre esta família. E suplicamos que o amor e a harmonia reinem em cada coração. Declaramos que nenhum espírito de discórdia, nenhum espírito de caos e nenhum espírito de manipulação pode habitar dentro destas paredes.
Eu declaro que nossos filhos estão escondidos sob as asas da proteção divina. Suplicamos que nenhum espírito de abuso, nenhum predador e nenhum olho maligno possa alcançá-los. Declaramos que sua inocência é preservada, seu futuro é protegido e seu destino é intocado pelas trevas. Suplicamos que seus quartos sejam preenchidos de luz e que anjos montem guarda ao lado de suas camas. Como está escrito em Isaías 43, 2, quando passares pelas águas, estarei contigo, e quando pelos rios, eles não te submergirão, quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Declaramos que nenhuma inundação de feitiçaria e nenhum fogo de aflição pode nos sobrepujar. E suplicamos que caminhemos intocados em segurança esta noite. E como está escrito no Salmo 125, 1, os que confiam no Senhor são como um monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Declaramos que somos inabaláveis esta noite e suplicamos que nenhum poder das trevas possa abalar a fundação deste lar. Eu declaro que as maldições financeiras são quebradas. Suplicamos contra ladrões espirituais que roubam bênçãos durante a noite, contra forças de pobreza que devoram recursos, contra demónios que bloqueiam oportunidades. Declaramos que toda maldição de falta é quebrada. E suplicamos que a provisão divina flua em nossas vidas sem impedimentos. Eu declaro que este lar é uma morada de paz. Suplicamos que a presença de Deus sature as próprias paredes, os pisos, os tetos e a atmosfera. Declaramos que esta noite está estabelecida sob o domínio do céu. E suplicamos que nenhum poder das trevas possa desafiar a autoridade do Altíssimo aqui. Eu declaro que todo poder do inimigo que trabalha em segredo contra mim e contra minha família é exposto esta noite. Suplicamos que complots ocultos sejam descobertos, que conspirações secretas sejam dispersas e que agendas sombrias sejam tornadas impotentes. Declaramos que aqueles que cavam covas para nós cairão nelas, e suplicamos que toda armadilha seja quebrada antes que possa nos tocar. Eu declaro que todo altar maligno onde meu nome e os nomes de nossa família foram mencionados é derrubado. Suplicamos que os sacrifícios colocados sobre esses altares percam seu poder, que o sangue derramado sobre eles seque sem efeito e que os fogos que queimam neles sejam extintos para sempre. Declaramos que esses altares não podem falar novamente, e suplicamos que suas cinzas sejam levadas pelo vento. Eu declaro que nossos sonhos esta noite não serão roubados. Suplicamos contra ladrões de sonhos, contra espíritos demoníacos que colhem destinos, contra mãos malignas que tentam manipular futuros através dos sonhos. Declaramos que nossos sonhos são santificados, e suplicamos que revelação, sabedoria e luz fluam para nós nas vigílias da noite. Eu declaro que nenhuma sombra da morte se aproximará desta casa. Suplicamos contra a morte súbita, a morte prematura e as maldições geracionais de morte. Declaramos que nossas vidas são preservadas. E suplicamos que vida longa com saúde e paz seja nossa porção. Declaramos que o sopro da vida nos rodeia. E suplicamos que o anjo da morte passe por cima de nós para sempre. Como está escrito em Provérbios 19:23, o temor do Senhor conduz à vida, aquele que o tem ficará satisfeito, e mal nenhum o visitará. Declaramos que esta noite está cheia de santa reverência. E suplicamos que nosso descanso seja contente, doce e intocado por qualquer problema das trevas. E como está escrito no Salmo 1:17, não morrerei, mas viverei, e contarei as obras do Senhor. Declaramos isso sobre nós mesmos e nossa família. E suplicamos que nossas vozes se levantem em testemunho, não em silêncio, na vida e não na morte. Eu declaro que esta casa permanece selada. Suplicamos que as paredes brilhem com luz, que o telhado seja coberto de glória e que o chão por baixo seja santificado. Declaramos que nenhuma maldição pode pousar aqui, nenhum feitiço pode funcionar aqui e nenhuma força pode permanecer aqui. Suplicamos que esta noite termine em vitória, em paz e em proteção completa. Eu declaro esta noite que nenhum portão das trevas prevalecerá contra esta casa. Suplicamos que as portas da feitiçaria, os caminhos da bruxaria e as estradas das maldições sejam fechados para sempre. Declaramos que apenas o portão da luz permanece aberto. E suplicamos que paz, segurança e bênção fluam através dele continuamente. Eu declaro que todo espírito inquieto designado para perturbar nossa paz está amarrado.
Suplicamos que os espíritos de monitoramento percam sua visão, os espíritos familiares percam seu domínio e os espíritos errantes percam sua direção. Declaramos que a confusão é enviada ao acampamento deles e suplicamos que não possam retornar a esta morada. Eu declaro que a aliança de segurança nos cobre profundamente. Suplicamos contra as flechas que vêm à noite, contra os cômpulos sussurrados em segredo, contra as mãos levantadas para destruir. Declaramos que tais tentativas são dissolvidas antes de se formarem. E suplicamos que o poder do céu se mantenha como nossa defesa eterna. Como está escrito no Salmo 3:05, eu me deitei e dormi, acordei, porque o Senhor me sustentou. Declaramos que dormiremos e nos levantaremos sustentados. E suplicamos que esta casa seja mantida em segurança divina até amanhã. E como está escrito no Salmo 91:4, Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. Declaramos que estas asas estão estendidas sobre nós esta noite, e suplicamos que nada possa romper essa cobertura. Eu declaro que este lar é separado, seguro e inabalável. Suplicamos que cada hora desta noite permaneça coberta. E declaramos que, mesmo com o passar das horas, nenhum mal encontrará terreno, nenhuma maldição terá sucesso e nenhuma escuridão prevalecerá.